Thank you.
Sejam bem-vindos ao Espaço Técnico Cultural do CREA São Paulo. O evento já vai começar, mas antes, algumas informações para sua segurança. Este auditório possui um sistema completo de proteção e combate a incêndio. Em caso de emergência, o alarme será acionado. Mantenha calma, recolha a mesa da sua poltrona para facilitar a circulação de todos e siga até a saída de emergência mais próxima. Lembre-se, não use os elevadores em uma emergência. Siga pelas escadas. Obrigado pela atenção e aproveite o evento. É muito bom ter você aqui com a gente. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao programa CREA São Paulo Capacita, uma iniciativa do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo, que pretende ser um facilitador para você alcançar mais oportunidades no mercado de trabalho. Durante o ano de 2023, realizaremos cursos, palestras e workshops online e presenciais, uma ótima oportunidade para buscarem uma atualização nas mais diversas áreas abrangidas pelo sistema. Para acompanhar a agenda do workshop, fique de olho nas redes sociais do CREA São Paulo. Lembrando aos profissionais que estão participando online, que para obterem o certificado do workshop, basta acessar o link que está nos comentários da nossa live no YouTube e preencher o formulário para receber o certificado por e-mail. Para quem está aqui no auditório, o certificado será entregue impresso na recepção do auditório ao final do evento. Antes de iniciarmos o workshop Construindo Riqueza, convido a todos a assistir uma mensagem do presidente do CREA São Paulo, engenheiro Vinícius Marquesi. Olá, meus amigos e minhas amigas profissionais de todo o estado de São Paulo, de todo o país, futuros profissionais. Aqui é o Vinícius Marquesi, presidente do CREA São Paulo. Se você está assistindo esse vídeo, provavelmente você está participando do nosso programa CREA Capacita, que tem como objetivo conectar bons profissionais, profissionais capacitados, a novas oportunidades, a boas oportunidades. E o único meio para que isso aconteça é por meio da capacitação profissional. Então, iniciativas como essa irão ser continuamente entregues pelo nosso programa CREA Capacita. Ao final dessa iniciativa, vocês vão receber um formulário. Vocês podem propor novos temas, novos cursos, palestrantes, cursos que vocês têm interesses e que vocês acham importantes na carreira profissional de cada um de vocês. Então, isso é uma entrega do CREA São Paulo para todos os profissionais registrados no sistema Confea CREA Mútua. Parabéns por serem profissionais diferenciados e estarem buscando capacitação profissional. Esse é o caminho, o Estado e o país precisam de vocês. Grande abraço. Dando continuidade, solicitamos a colaboração de todos em manterem seus celulares no modo silencioso. Para a palestra Construindo Riquezas e Estratégias para o Sucesso Financeiro de Longo Prazo, convido ao palco o professor Gustavo Petrocelli. Boa noite a todos, tudo bem? Fui convidado pelo CREA para falar de algo que eu gosto muito, que é o tema financeiro, que hoje está bastante comum sendo falado, está bastante comum na internet, a gente vê bastante sobre isso. E também a gente vê casos e casos e casos de pessoas que são enganadas à procura da riqueza, né? Então hoje vamos falar um pouco sobre isso, tá? E eu começo falando um pouco e agradecendo ao CREA por esse convite de estar aqui. E também o convite do Instituto Nikola Tesla, que me convidou e fez esse convite em parceria com o CREA, e também o Escritório de Investimento da Reserva Capital, que me deu todo o suporte por estar aqui. Tá? Também agradeço a presença de todos, obrigado. E também a intérprete de Libras, que eu acho um papel super importante, né? A conscientização do tema, e também o máximo de pessoas incluídas nesse tema, que é tão importante para todo mundo. Então, eu começo falando um pouco sobre mim.
Quem que é o Gustavo Petrocelli, que vai falar um pouco sobre investimentos e vai falar um pouco sobre riqueza. Primeiro, assim como vocês, eu sofri bastante, né? Fiz física, um tema que é bem comum, e vocês sabem, né? Muita reprovação, muito cálculo. Então, tive essa mesmas dificuldades que você, né? Também fui professor de educação financeira na escola SESI e também sou hoje professor do curso da Nikola Tesla, também sobre finanças. Tá? Então, eu vejo o seguinte, tá? Tudo isso contribuiu para quê? Para eu chegar onde estou, que é sendo assessor de investimentos. Tá? Eu tenho a certificação Ancor, que me possibilita ser assessor. Tá? E hoje, mais do que nunca, hoje eu sou sócio desse escritório. Né? Esse escritório já é um escritório bastante importante no interior de São Paulo. Tá? Ele tem 500 milhões sob custódia, então é uma quantia expressiva. E também me especializei, tendo a certificação de especialista de investimentos Ambima, que hoje é considerada uma das maiores no meu ramo para isso. E eu coloquei aqui algo que, para mim, tem tudo a ver com riqueza. Além disso, sou ator e fotógrafo. Por quê? Quando me convidaram para falar sobre riqueza, riqueza é algo imaterial, às vezes. Ou, às vezes, é material. E, para mim, vou explicar mais para frente, tem tudo a ver ser fotógrafo e ser ator com a riqueza que a gente quer e que a gente precisa conquistar. Tá? E faço a pergunta para vocês. O que é riqueza para vocês? O que é riqueza para você agora? O que é riqueza? O que já foi riqueza para você? Essas coisas vão mudando conforme vai passando o tempo. Penso eu que hoje a minha riqueza é, primeiro, ter um capital suficiente para que eu consiga fazer os meus hobbies, que vocês viram quais são, né? Ser ator e fotógrafo, com uma tranquilidade. Por quê? Hoje, se você não chegar em um patamar financeiro, ou se você não tiver remuneração suficiente, você vai ter que despender tempo trabalhando. Você vai ter que trabalhar mais para conquistar mais, para chegar em um objetivo que você queira. Então, eu vejo que riqueza, para o Gustavo, que está aqui falando com vocês, é o quê? Primeiro, liberdade. Liberdade de eu poder fazer o que eu gosto. Mas essa liberdade ela não vem sozinha. Ela tem que vir através de algo que eu vou cultivando e eu vou fazendo, que foi investimento, que foi disciplina, que foi paciência, que foi muitas coisas que serão faladas nesse workshop. E a ideia dele, desse workshop, é que vocês falem comigo e reajam comigo, que vocês falem as suas dores, porque também é algo muito pessoal. A riqueza, para o Gustavo, é uma. Para alguém da plateia, pode ser outra, e para alguém que está assistindo no YouTube, pode ser outra. Mas, assim, os caminhos da riqueza, os caminhos de você conquistar essa riqueza, eles podem ser muito parecidos. Começo também pensando a relação com o dinheiro. Qual que é a relação com o dinheiro, da riqueza com a relação com o dinheiro? Nem sempre ter dinheiro é ter riqueza. Né? Mas, assim, hoje a gente veio falar da riqueza material. Né? Hoje a gente veio falar da riqueza financeira. E eu vou falar um pouco sobre a minha relação com o dinheiro. Tá? Como que eu vejo o dinheiro assim, hoje, nesse momento. E eu quero que, talvez, depois, mais para frente, pelo chat, ou vocês que estão participando, falem também um pouco sobre qual a relação que vocês têm com o dinheiro hoje. Então, eu vou falar a minha. Hoje, eu tenho uma relação muito mais tranquila, muito mais saudável com o dinheiro. Todos
costumam pensar que alguém que trabalha com finanças, que alguém que vem da área de finanças, primeiro, nasceu em uma família, geralmente, que já tem dinheiro, e também uma relação com dinheiro que os pais já foram ensinando a pessoa a juntar e que já foram acumulando desde pequeno, ou que também já tem uma herda, uma terra, herda uma fábrica, herda alguma coisa. A minha relação com o dinheiro ela não foi construída dessa forma. Quem me conhece sabe, eu vim de uma família onde as pessoas não costumam guardar dinheiro. Minha mãe deve ter, sei lá, 40 tipos de sapato. Meu pai gasta muito dinheiro com o Jeep dele, então não acumula muito patrimônio. E minha irmã, o Serasa gosta dela, só posso dizer isso. Mas algo me despertou a guardar dinheiro. O meu avô ele vem de uma família muito pobre. E ele sempre era alguém que guardava seu dinheiro num pote. E de lá, tudo que ele precisava, por mais que ele vinha de uma família mais humilde, ele tirava daquele pote. Então, ele tinha que dar um presente para o neto. Ele pegava daquele pote. Ele vinha, precisava comprar um presente de aniversário. Ele pegava daquele pote e isso marca a nossa vida. Não sei porque muitas coisas marcam a nossa vida. Mas isso foi o que marcou para mim. Né? E hoje eu pergunto, né, qual é a sua relação com o dinheiro? É algo que a gente pensa que dinheiro é algo ruim? Todo rico é uma pessoa ruim? Ou a gente começa a pensar de que o dinheiro é feito para gastar mesmo? Porque tem gente que pensa assim, pô, a vida é uma só, e eu vou gastar esse dinheiro enquanto estou vivo, porque eu não sei se vou sobreviver para gastar ele no futuro. E aqui a gente está exatamente para mudar essa ideia. A gente está para mudar. Por quê? A riqueza ela tem que ser construída aos poucos. Né? A gente tem que mudar a nossa relação com o dinheiro aos poucos. Então, hoje, que pode ser um vilão gastando, a gente tem que saber o que é o dinheiro. Então, primeiro, o dinheiro ele tem que ser uma coisa, entendermos que é uma troca. O que você troca por dinheiro? A vida. Você troca a vida por dinheiro. Porque quando você trabalha, você está gastando uma coisa que é esgotável, né, e que você não tem mais volta. E muitas pessoas não têm noção de que o dinheiro é a sua vida. Você trocou 8 horas de trabalho por um salário diário. Você trocou 30 dias por um salário mensal. Então, quando a gente não tem esse controle financeiro, o que você está trocando? A sua vida. E se passa um mês e você não mudou o seu patamar, você perdeu um mês para acumular a sua riqueza. Então, nesse workshop, a gente vai separar e falar um pouco sobre como a gente se organizar e como a gente chegar nessa riqueza. E muitas pessoas me perguntam, como chega na riqueza? E as pessoas se assustam, porque a resposta é simples. Não é algo que vai ter uma fórmula mágica. Se todos vieram atrás disso, eu acho que não tem uma fórmula. A gente vai conquistando aos poucos. E eu vou apresentar umas formas de chegar lá. Tá? Primeira parte, a gente tem que saber aonde a gente está na nossa vida financeira. Isso também é personalizado. Cada pessoa vai ter o seu estágio, a sua fase. Tá? E eu separei aqui em 5 fases. Que, é claro, você pode ter mais fases, mas é as que eu mais privilegiei aqui para colocar nesse slide. Primeira fase, eu acho que é a fase que muita gente vive. Que é aquela da vida financeira desorganizada. Com muitas dívidas. Então, a pessoa ela trabalha para fazer dívida, para conquistar alguma coisa, para fazer dívida. Às vezes, a dívida é maior que o salário. Às vezes, gasta mais do que tem, pega dinheiro emprestado e é uma pessoa que não tem controle nenhum. Às vezes, a pessoa não sabe nem onde ela está gastando. Então, essa é a fase 1. Espero que vocês não estejam. Acho que
Talvez aqui eu espero que vocês saiam pelo menos na fase 2. Tá? Qual que é a fase 2? Começando a organizar a vida financeira, dívidas controladas. O que, que isso quer dizer? Quando a gente vê isso, quer dizer que a gente já tem um controle de quanto a gente está gastando. Por quê? Eu acho que, vamos dizer que a principal característica de alguém que quer ser rico e que sabe como alcançar a riqueza é uma, o controle financeiro. Isso quer dizer o quê? Você tem que saber onde você gasta. Se você não sabe onde você está gastando, a gente tem que procurar onde está gastando. Ter esse controle através de planilhas, através de organização financeira. Hoje em dia, a gente tem muitas facilidades, a gente tem aplicativos, a gente pode gastar tudo no cartão. Tem como a gente controlar para onde esse dinheiro está indo. Então, a fase 2 é o começo de alguém, é o começo que a gente enxerga de alguém que quer e está pensando na riqueza. A fase 3, a despesa e dívida sob controle, possui uma reserva de emergência. Hoje, mais que nunca, as pessoas estão deixando de ser CLT. A gente tem visto esse mercado de pessoas que estão trabalhando por conta e pessoas que estão trabalhando da forma de pessoa jurídica. E caso aconteça alguma coisa com você dessa forma, quem que te ampara? Se não tem esse controle, se você não é CLT, o INSS ele não vai cobrir você. Então é por isso que hoje a gente pensa, com certeza, você vai ter que ter o quê? Uma reserva de emergência. Por quê? A reserva de emergência ela pode ser vista como uma emergência de verdade, caso aconteça alguma coisa com você, mas ela também pode ser vista como uma emergência benéfica. Você viu alguém vendendo um terreno muito barato. Você viu um negócio muito bom. Você viu algo que precisa de dinheiro naquele momento. Até você ir no banco conseguir um empréstimo, já é tarde. Então, quando a gente fala de reserva de emergência, a gente pode ampliar ela um pouco para reserva de emergência e oportunidade. Então, se você tem dinheiro guardado, a gente pensa que pode ser uma para caso aconteça algo para você, ou também para que venha algo legal e que caia no seu colo, porque às vezes cai, você possa usufruir dessa oportunidade. Então, fase 3 já é alguém que está começando a formar um patrimônio. Por quê? O primeiro passo é a reserva de emergência. Né? Fase 4. Investindo em seus objetivos. Mais de uma fonte de receita. Hoje, fica a pergunta, né? Se você perde um emprego e ficar 3 meses desempregado, você vai ganhar dinheiro em algum lugar ou não? Então, a gente tem que pensar em várias fontes de receita. Ah, mas eu posso ter um aluguel, eu posso ter investimentos, eu posso ter uma barraquinha de alguma coisa, eu posso fazer freelance, mas se a gente tem uma só receita, concordam comigo que a fragilidade disso é muito grande? Porque se você perdeu o seu emprego, acabou a sua receita. E de lá era de onde você vivia. Então a chance de você perder todo o patrimônio acumulado começa a se tornar grande. Então, quando você tem mais de uma fonte de receita, as coisas começam a se tornar maiores e maiores e maiores. E o investimento é uma fonte de receita muito legal, porque você não precisa gastar energia. Porque se você investe, o próprio dinheiro gera uma receita para você. Tá? Então, a fase 4 é uma fase bastante interessante, porque a pessoa já está com um nível bastante interessante de riqueza, né? Já está conquistando outras receitas. E a fase 5, que vamos dizer, é onde todo mundo quer chegar, né? É onde todo mundo pretende chegar, eu espero, né? Que é a fase da independência financeira. Então,
Independência financeira, várias fontes de receita vivendo de renda. Então, fica aquela, né? A riqueza, para mim, hoje, seria isso. Não é que eu odeio trabalhar, muito pelo contrário, eu gosto muito da parte que eu faço, eu gosto muito mesmo. Eu adoro fazer o que eu faço. Né? Mas é uma escolha. Então, quando você chega na fase 5, você já não precisa trabalhar porque você faz isso como uma escolha. Né? Então, você vai fazer as coisas que você gosta, você vai fazer o curso que você sempre sonhou, aquilo que seu pai nunca deixou você fazer, tipo teatro, tipo fotografia, então, qualquer coisa que pode surgir para você, né? Que você sempre teve vontade. Então, essas fases, saiba onde você está, porque a partir disso você vai começar a caminhar para as outras e para as outras até chegar na sua independência financeira. E, para mim, independência é trabalhar por escolha. Né? Viver, a minha renda é o suficiente para eu viver, não preciso trabalhar, tá bom? Mesmo que você ame o trabalho. E aqui, né, eu apresento para vocês um pouco de como a gente gostaria que fosse nossa vida perfeita. Né? Como seria essa vida perfeita? Então, a gente tem o quê? Na juventude, a pessoa determina o objetivo da vida dela, né? Ela poupa o máximo de dinheiro que ela consegue, ela aprende a investir melhor, porque ela já está poupando, então ela precisa investir melhor. Ela começa a assumir os riscos, né? Então investe em coisas um pouquinho mais arriscadas, porque ela tem o poder da juventude. O poder da juventude é que você tem muito tempo até você precisar daquele dinheiro. Então, aqui é bem legal. Constrói uma família, só que aí chega a meia-idade. Chegou a meia-idade, a gente fala que a meia-idade vem para todo mundo e vem mesmo. E com ela vem um pouco mais de medo. Porque a gente, conforme vai envelhecendo, a gente não fica mais com todo aquele vigor adolescente de arriscar, de fazer muitas coisas. A gente prefere coisas mais conservadoras. Então, esse gráfico mostra, né, que a gente começa a fazer investimentos conservadores. E é normal. Tá? Conservador não quer dizer não rentável. Tá? É só um perfil de pessoas que não preferem arriscar tanto para conseguir um juros legal, um investimento legal. E, por último, a aposentadoria. Mas olhem só, toda a juventude você está acumulando patrimônio. Aqui, né, você vê a idade. Então a gente percebe o quê? Enquanto você é jovem, é momento de acumular patrimônio. Na meia-idade, você já não consegue acumular tanto, porque você tem uma família, você tem gastos com saúde, você tem outros tipos de gasto. Mas aqui que é a parte crítica. O que acontece quando você aposenta? O seu patrimônio, ele começa a cair. Né? Se você acumulou um patrimônio, naquele momento, ele vai começar a cair. E tudo bem. Porque você acumulou todo esse patrimônio para você chegar na terceira idade e gastá-lo. Tá? Então, isso seria o ciclo perfeito. Aqui também a gente pensa em seguros e tudo mais, porque se acontecer algum problema com a sua saúde aqui, você perde todo o seu patrimônio. Então, a gente costuma ter seguros de vida e tudo mais. Seria uma forma de você ter uma manutenção de patrimônio. Então, isso é como queríamos. Como é a realidade? A realidade ela não é muito bem aceita e muito diferente disso que eu estou apresentando para vocês. Geralmente, o jovem não acumula patrimônio, ele chega aqui quase perto da meia-idade e pensa, meu Deus, eu preciso investir, meu Deus, eu preciso investir. Só que começa a ficar um pouco tarde, então ele não acumula tanto patrimônio. Né? Ele está aqui quase na meia-idade, começa a acumular um pouco de patrimônio. Chega na terceira idade com pouco patrimônio. Adivinha o que acontece? Ele vai ter que continuar trabalhando. Porque qualquer coisa que acontecer com ele, ele vai ficar sem renda. Então,
Hoje, no Brasil, a realidade, né, algumas pessoas, até uma forma de privilégio, elas têm a capacidade de conseguir acumular um patrimônio, mas a grande maioria trabalha na terceira idade. Né? Então, a gente está aqui exatamente para mostrar algo diferente. Se a gente ainda é novo, ou ainda não chegou na meia-idade, a gente consegue acumular bastante patrimônio para você usufruir na terceira idade. Então, isso é um texto evidente que ele está falando um pouco sobre isso. Né? Hoje, as pessoas vivem mais. Né? As pessoas estão vivendo mais tempo. Então, isso requer alguma coisa. Né? Ele requer mais dinheiro, porque era muito fácil. Se a pessoa vivia 40 anos... ela vivia praticamente, trabalhava até 40 anos, evidentemente morria e está tudo bem. Só que hoje as pessoas estão vivendo quase, né, na média, 80 anos, 79 anos. Então, isso quer dizer uma coisa, se você não acumular seu patrimônio, você vai ficar dependente do governo aos 80 anos. E eu... Fica questionamento, né? Hoje, a gente tem essa segurança de pensar só no governo como uma forma de manutenção da nossa saúde, da nossa terceira idade, como salário, como bem-estar, como lazer. Né? Então, é mais um motivo da gente pensar na riqueza. É mais um motivo do porquê que a gente precisa acumular riqueza. Então, vamos lá. Finalmente, como construir riqueza? Eu acho que o principal a gente vai ver aqui. Pode falar. Qual momento? A gente pode fazer as perguntas ou você acha melhor no final do... Não, eu prefiro até que, caso tenha, pode me interromper, que a gente vai conversando... Certo. Eu tenho uma pergunta do pessoal que está online, do Felipe Losso, de Santos. Ele quer saber em que momento eu, como leigo, posso me sentir seguro para viver apenas de renda? Olha, isso é interessante de pensar. Hoje, o interessante, primeiro, é pensar no seu gasto fixo. Né? Quanto eu tenho de gasto hoje? Hoje eu tenho, vamos supor, de R$5.000. Então, vamos utilizar a regra de pelo menos 0,5% de juros, né, que hoje é um juros comum, a poupança dá isso. A gente tem que seria um valor considerável se você tivesse esse valor de 5 mil dividido pelo valor do rendimento mensal que a poupança, por exemplo, te daria, que é 0,5%. Se eu não me engano, vai dar na casa de 2,5 milhões. Por esse valor, por esses juros tão baixos. Né? Então, é algo que é razoavelmente grande, se caso você tiver uma rentabilidade dessa. Né? Então, eu acho que, assim, sem falar da conta, vamos falar de uma forma mais leiga. Né? Quando as suas receitas superarem o seu gasto fixo, seria um momento de começar a ter uma estabilidade da vida. Então, se ele gasta 5 mil e hoje ele tem 5 mil de renda passiva, né, de aluguéis e também de rendimento nos seus investimentos, então, eu acho que é o momento que ele chegou na sua liberdade financeira. Né? Então, é um momento legal. Tá bom? Obrigado, viu? Então, primeiro, como construir riquezas? Eu acho que o passo principal é traçar. O que é traçar? Primeiro, você vai fazer três coisas. Desenhar. Desenhar o quê? O seu plano de curto prazo, que é até 2 anos. Né? Então, o que eu quero obter em até 2 anos? Eu quero... Espero que alguns engenheiros aí formados, né? Então pensem no carro ou em algum bem... Ou também pode ser coisas, uma viagem, um mestrado, doutorado, formação. Então, escreva. O que eu quero para 2 anos, financeiramente dizendo? Médio prazo, de 3 a 10 anos. Então,
quero algo maior. Em 3, em 10 anos, eu quero ter um carro mais legal, um carro de 100 mil, um carro de 300 mil. Então, é bem interessante você fazer isso, traçar seus planos de curto, de médio e de longo prazo. Longo prazo é algo mais difícil de a gente pensar, né? Algo daqui 10 anos, né? Que eu preciso daqui 10 anos? Então, pode ser sua casa, pode ser sua aposentadoria. Geralmente, eu falo assim para os meus clientes, com quanto você quer se aposentar? Porque é a partir disso que a gente vai pensar sobre os seus planos financeiros, né? Então, 10 anos são planos bem maiores, mas a gente também tem que ter um pouco de ambição, que é a próxima parte. Qual que é a próxima parte? Transforme sonhos em metas. Por que transforme sonhos em metas? Porque no mundo dos sonhos, nada se concretiza. Se a gente ficar só pensando, ah, eu quero ter um Camaro. Tá, e eu vou continuar pensando que eu quero um Camaro, mas agora se eu faço um plano, uma meta, porque metas, elas são palpáveis, elas são factíveis. Então, coloque planos e transforme sonhos em metas. Então, você vai colocar suas metas. A minha meta é trocar meu carro. Então, quanto eu vou precisar por ano? Quanto eu vou precisar por mês? Quanto eu vou precisar trabalhar para chegar nisso? Tá? Por quê? Eu acho que só assim você vai conseguir chegar nessa tal da riqueza. E outra coisa. Relembre a cada 3 meses essa meta. Por que relembrar? Primeiro, relembrar é importante porque te ajuda a lembrar por que que você está fazendo esse sacrifício. Você vai ver seus amigos na balada, você falando, putz, mas eu queria ficar na balada, mas eu estou juntando dinheiro. Eu queria trocar meu carro, mas eu quero trocar meu apartamento. Então, quando você faz essa, você revisita, relembra esses objetivos, você justifica as ações que você está tomando. E outra coisa, às vezes as coisas mudam. Né? Por que às vezes as coisas mudam? Quando eu era novo, meu sonho era ter um Eclipse, aquele carro que todo mundo queria nos anos 2000, preto, lindo. Conforme eu fui envelhecendo e eu fiquei adulto, aquilo já não fazia mais sentido para mim. Então, é sempre importante você revisitar os seus sonhos, revisitar as suas metas. Né? Então, é bastante interessante, porque elas também vão mudando durante o tempo. Tá? Vamos lá. Depois de você traçar suas metas, você tem que fazer uma verificação. Como que a gente faz uma verificação? Todo mundo aqui, né? Engenheiro, físico, matematicamente. Como que a gente vai fazer? Vendo quanto a gente tem capacidade de juntar dinheiro. Porque se minha meta exige de mim que eu junte 10 mil e eu ganho 2 mil, ela se torna impossível naquele momento. Ou eu vou ter que arrumar um outro trabalho que eu consiga juntar 10 mil, senão não faz sentido. Então, a gente vai fazer uma verificação se é plausível ou não. Né? Então, vamos ver. Primeiro, eu coloquei aqui uma faixa salarial que eu encontrei de engenheiros e agrimensores, né, que fica entre 5 mil e 7 mil. Então, penso eu que uma maioria, né, das pessoas que estão vendo talvez ainda não ganhe esse salário, mas que é, né, hoje a meta, que é hoje o valor que a gente gostaria de que vocês ganhassem, pelo menos, que é o piso salarial de vocês. Né? Será que é possível construir uma riqueza ganhando esse valor? E o salário, né? Então, a gente vai ver o que importa para a riqueza. A gente tem 3 fatores aqui que a gente colocou como possibilidade. Primeiro, o tempo, né? O aporte recorrente e a rentabilidade. As pessoas costumam pensar que uma dessas aqui é a mais importante, né? Que geralmente é a rentabilidade. Mas eu acho, e a gente vai verificar, que nem sempre é só a rentabilidade.
As três coisas elas têm potencial para aumentar o seu patrimônio. Né? Então, eu fiz algumas tabelas para vocês verificarem o poder de cada uma dessas. Essa tabela foi feita por mim mesmo. Né? Então, a gente vai dar uma olhada aqui. Eu pus aqui que as pessoas tenham investido R$50 mil de valor inicial, que ela pegou, vendeu o carro e nunca mais investiu um centavo, só ganhou rendimento. Então, existem os casos assim? Existem. Mas vamos ver o que acontece e como é. Nos primeiros 10 anos, se a gente tiver 10% de rendimento, meu, você teve 129 mil. Você vai. Então, pus 50 mil, 10%, em 10 anos, 129 mil. Aposto que todo mundo pensou assim. Só isso? É, só isso. Por quê? É uma coisa que eu falo para vocês. Para você chegar e para você alcançar a riqueza, não é 10 anos, é muito mais. Então, a gente vê aqui, com 35 anos, olha o valor. 1.405.000. Ou seja, nos primeiros 10 anos o cara ganhou 80 mil, nos últimos 25 ele ganhou 900 mil. Né? Então, vocês pegaram a ideia de que talvez o tempo é um dos fatores mais importantes para investimento? Então, quanto mais cedo você começa, mais vai render. Porque mais você tem o poder da acumulação dos juros compostos. Mas eu sei que alguém está perguntando assim, mas eu não tenho 50 mil para investir. Eu também não tinha. Né? 50 mil hoje em dia não é um valor fácil de ter. Então, a gente vai para uma outra pergunta. Né? E se a gente fizer aportes recorrentes? O poder do aporte recorrente. Lembram aquele valor? 1.405.000. 1.405.000. Agora, eu comecei com zero. Meu aporte inicial é zero. Isso quer dizer que eu comecei com zero. Só que eu coloquei o valor de R$600 por mês. R$600 por mês é muito? Então coloca menos. Hoje, R$600 pode ser, sei lá, se você ganha o piso salarial do engenheiro agrimensor, praticamente 10% do seu salário, tá bom? A gente pensa que 10% às vezes é um pouco. A gente pensa em, na casa de 20 a 30% do seu salário sendo guardado. Mas eu pus aqui 10%. Se eu juntar por 35 anos, olha o valor que eu chego. 2 milhões e 39 mil reais. Então, eu não preciso começar com 50 mil. Não preciso começar com 50 mil. Eu posso começar com R$600. Muitos aqui estão perguntando assim, falando, ah, mais 2 milhões daqui 35 anos não representa mais nada. De certa forma, o poder do dinheiro ele vai decaindo, vai piorando, né? Você vai perdendo o poder de compra. Mas também, os R$600 não vai representar nada naquele momento. Então, você vai conseguir aportar aqui 1.000, 2.000, 3.000. Então, da mesma forma que aqui não foi corrigido, aqui também não foi corrigido. Então, uma proposta, caso alguém venha fazer esse plano, é todo ano corrigir esses R$600 com a inflação. Supondo que a inflação for 10%, então, primeiro ano, 660. E depois, 702, e assim por diante. Tá? Então, você vai manter o poder de compra lá no final. O que é o poder de compra? É tirando a inflação. Né? Então, a inflação é algo que a gente vê nos jornais, é algo perigoso para os nossos investimentos. Né? Porque não adianta você ter 1 bilhão de pesos venezuelanos, que não vale nada porque a inflação comeu. Né? Então, é a mesma coisa que o real. Daqui 35 anos, pode ser que 1 milhão de reais não seja muito representativo.
temos aqui um outro poder, que também é importante, né? Hoje, mais do que nunca, a gente busca rentabilidade. Então, eu vou mostrar para vocês o que acontece quando eu tenho esses mesmos R$600, só que eu não estou mais, voltando, aqui eu estou colocando 10%. Esses 10% é uma carteira média hoje, tá? Não é absurda. Hoje a Selic está a 13,75%. Então, hoje é bem tranquilo de a gente conseguir esses 10%. Né? Nessa daqui, 6,37%. Quem conhece esse valor? Esse valor é a rentabilidade anual da poupança. Né? Então, quem investe na poupança não investe com 10% ao ano, investe com 6,37%. E, reparem, vamos supor 900 mil. Naquela rentabilidade, uma rentabilidade tranquila, aqui, de 10%, a gente conseguiu 2 milhões. Com a rentabilidade da poupança, a gente conseguiu 900 mil. Olha quanto a gente perdeu. Adivinha por quê? Porque falta educação financeira nas escolas. Se hoje você tem investimentos com baixo risco, rendendo 13,75, por que que eu vou deixar na poupança? Então, a gente verifica que uma mudança de 3% na rentabilidade vai te dar uma diferença de R$1.100.000. Então, é muita diferença. E é muito dinheiro que você está deixando de ganhar e é muito dinheiro que você está deixando na mão dos bancos. Por quê? Se ele pega 6,37 e oferece para todo mundo a 15% ao ano, ele está ganhando muito dinheiro. Então, qual a conclusão que a gente chega nessas tabelas? O aporte inicial é muito bom para a pessoa que tem. Mas não é só isso que importa. Não é só os 50 mil, 100 mil, 200 mil que você vai começar. Claro, espero que vocês tenham esse dinheiro um dia para fazer aportes financeiros para conseguir fazer. Mas não é o mais importante. Nem sempre é o mais importante. Qual você acha que é o mais importante? Constância. Constância. Se você investir todo mês uma quantidade de dinheiro que você se sinta confortável, que caiba no seu orçamento, é algo que vai ser muito, muito mais relevante do que você ter um aporte e esquecer aquele dinheiro lá. Então, verificamos que a constância do aporte, mesmo que menores, acaba trazendo um montante final bem maior. A gente viu pela tabela. 50 mil... Em 35 anos, R$1.405.000. R$600, os mesmos 35 anos, a mesma rentabilidade, 2 milhões. Uma diferença de 600 mil. Então, bem, bem diferente. Né? E a última conclusão que a gente pode ter. O aumento da rentabilidade comparado à poupança traz uma diferença significativa no longo prazo. Então, se você investe dinheiro na poupança, sinto muito. Você está perdendo possibilidades de você estar conseguindo alcançar a sua riqueza mais fácil. Você está perdendo a oportunidade de alcançar a sua liberdade financeira mais rápido. Né? Então, é uma diferença significativa no dinheiro. Tá? Então, lembrando que dinheiro é uma troca de vida por dinheiro. Então, quanto mais rápido você chegar na sua liberdade financeira, mais você vai poder curtir a sua vida, com a sua esposa, com a sua viagem, com o seu curso, com o seu mestrado, seu doutorado, ou fazendo nada, que também é uma possibilidade. Então, eu gosto desse slide, né? Puta de um slidezão, legal, o tapa de realidade. Porque só falar não basta, né? Então, a gente tem que falar a verdade. Por que que vocês ainda investem em poupança? Ah, mas poupança é a mais segura. É o que eu ouço falar.
Né? Poupança é mais segura. Mas, da onde mesmo que arrancaram o dinheiro na década passada? Não, três décadas, estou ficando velho. Três décadas atrás? Da poupança. É a mais segura? Segunda indagação. Por que não começam a investir? Por que não começaram a investir? Porque a gente arruma desculpa. A gente vai esperar o momento perfeito para as situações perfeitas para começar. Então, eu vou esperar eu ter 40 anos, estar bem sucedido para começar. Eu vou esperar ganhar 10 mil para começar. Eu vou esperar meu filho nascer para começar uma poupança para ele. Eu espero sempre a condição perfeita. E depois de a condição perfeita, eu vou esperar outra condição perfeita. Né? Então, a gente vê que as pessoas não investem, não começam, porque elas não começam, né? Não tomam a primeira atitude, que é se programar, ver onde está gastando, pensar nas suas metas e começar realmente. Então, comece. Comece com pouco, mas comece. Ah, quero começar com 10 reais. Tem como? Tem. Existe investimento mínimo? Um centavo. Não tem como investir menos que isso. Mas, hoje, você consegue investir com qualquer valor, num banco digital, qualquer coisa nesse sentido. Então, comecem a investir. Sem ter desculpa para alguma coisa. O que te impede de alcançar as suas metas financeiras? Dinheiro, provavelmente. Né? Então, a de trás traz essa pergunta. O que te impede? Muitas coisas têm a ver com nossas próprias limitações. Às vezes é tempo, às vezes é gastos, prioridades. Né? Então, é isso que a gente tem que se perguntar. Essas perguntas aqui são para a gente pensar sobre elas. Né? Cada pessoa tem um tipo de vida, uma situação, uma forma de pensar. Então, é algo que você tem que se questionar. Por que eu não posso começar agora a investir? Qual a justificativa que eu vou dar para mim para investir nesse momento? E a última, será que sou muito novo ou velho para começar a investir? Mas eu sou muito novo. Deixa eu dizer uma coisa para você. Se você começa a investir muito novo, você precisa pôr menos dinheiro. Então, não tem desvantagem em começar novo. Eu tenho 18 anos. Quanto eu preciso para chegar no meu primeiro milhão aos 60 anos? R$300. Agora, eu tenho 55 anos, eu quero começar a investir. Quanto eu preciso para chegar com 60 anos no meu primeiro milhão? Uns 30 mil. Então, R$100 é tranquilo de começar, mas 30 mil por mês é uma coisa bem diferente. Então, comece. Mas, vamos supor, você se considera uma pessoa mais velha e não sei se ainda dá tempo de investir. Vamos pensar pequenos passos. Quais os primeiros? Reserva financeira. Se acontecer alguma coisa com você, não é importante que seus familiares consigam ter uma manutenção de saúde, de vida, de patrimônio na sua ausência? Então, nunca é tarde para começar. Né? O perfeito seria começar a guardar dinheiro assim que começa a trabalhar, ou os pais vão guardando uma quantia bem pequena, mas essa não é a realidade do brasileiro. Então, comece. O melhor dia para ter investido foi ontem, o segundo melhor é hoje, e o terceiro melhor vai ser amanhã. Então, vamos lá. Né? Então, vamos começar a investir. Beleza, então, como podemos construir riquezas? O que preciso ter em mente para me ajudar? Primeira coisa, com certeza, as pessoas elas têm padrões de vida. Então, repense, esse carro que eu tenho é condizente com o meu padrão de vida? Eu quero que um carro de 100 mil, mas eu ganho 3 mil. Posso ter, mas isso vai te custar um esforço muito maior. Provavelmente você vai ter uma dívida muito grande. Então, eu vejo que a principal coisa também é você fazer uma autoanálise do seu padrão de vida e viver nele. Né? Ou talvez um padrão abaixo. Por quê? Se você vive exatamente no lugar que você deveria estar, você não tem margem para tropeçar. Então,
Ah, eu ganho 5 mil e gasto 5 mil. Se eu tropecei e quebrei o pé, acabou meu investimento. Eu vou ter que me virar a partir disso. Agora, se eu ganho 5 mil e gasto 4 mil, eu tenho uma margem. Todo mês eu guardo R$1.000 e vou ter sempre uma margem, caso aconteça alguma coisa com você, né? Então, segundo passo, que também é importante, todos esses aqui são bastante importantes, controle seus gastos. Como assim? Quem aqui já gastou dinheiro e depois foi ver a fatura do cartão, foi gastando R$20, R$10, R$20. E de 20 em R$20 deu, surpreendentemente, R$6.000. Você falou assim, mas meu, eu gastei R$20. Só que você gastou todo dia R$20. Depois você gastou R$30. Aí você saiu e comprou uma vodka de R$100. Aí você ficou bêbado e comprou uma vodka de R$200. E ninguém viu. Então, eu vejo o seguinte, que para você chegar aonde você quer chegar, você tem que saber o que está te impedindo. E o que está te impedindo? Você saber onde você está tendo problemas financeiros, aonde você está deixando o seu dinheiro ir embora. Né? Então, controle. Como que eu vou controlar, professor? Eu não sei como, eu não tenho um controle. Meu, primeiro, hoje você tem uma ferramenta muito boa para controlar seus investimentos. E também pode ser uma armadilha, tá? Se for uma armadilha, finge que eu não falei, mas é o seu cartão de crédito. Se você passar tudo no cartão de crédito, você vai saber quanto você gasta. É uma armadilha, porque seu limite pode estourar numa dessa, né? Mas, ah, meu Deus, eu não tenho como controlar, eu posso fazer isso e gastar tudo no meu cartão de crédito. Segunda forma, né? Posso ter uma planilha, posso montar uma planilha. E aí eu preciso escrever tudo. Eu vou precisar escrever tudo, 12 meses. Vou ter que fazer aí 4 semanas escrevendo sobre meus gastos. Ah, quantos meses? Pelo menos 3 para você saber o que está acontecendo. E ainda mais, e minhas dívidas de 12 meses? Que, por exemplo, o IPVA, eu pago uma vez por ano só. Quer dizer que eu não tenho essa dívida no resto do ano? Não. O que eu vou fazer? Pega a dívida e divide por 12. Ah, eu tenho IPTU. Pega a dívida e divide por 12. Ah, seguro do carro. Pega a dívida e divide por 12. Então, é importante que você saiba cada lugar onde seu dinheiro está indo. Pelo menos até você ter esse controle e começar a formar um patrimônio. Tá? Uma outra coisa que a galera costuma fazer aqui, que a gente vê, que é essa daqui, a terceira. Uma forma que pode te ajudar é não ter gastos espalhados. Tem pessoas que pagam um cartão com outro cartão. É muito bom isso, né? Porque aí forma aquela bola de neve, você paga o mínimo, você não consegue, depois você anota a giota e toma seu carro. Basicamente, então, é algo que não pode ser feito. Então, para ajudar a controlar a sua situação financeira, tenha menos cartões possíveis, né? E tenha menos fragmentação de informações. Então, se tem 10 cartões, fica muito mais difícil de você fazer um compilado, juntar onde você está gastando, do que se você tiver um só. Se você tiver um só, você tem certeza que aquilo você gastou mesmo. Então, eu vejo que é importante que a gente tenha isso, né? Um cartão, dois cartões, vai, mas mais que isso, começa a fragmentar muito as informações e você começa a se sabotar, né? Começa a se sabotar, paga um cartão com o outro e assim por diante. Putz, essa daqui é a que todo mundo me mata, né? Toda compra deve ser pensada. E se toda compra fosse pensada? Vocês já pararam para pensar nisso? Putz, quantas coisas você se arrependeu de comprar? Ou melhor, né? Quantas coisas você comprou e depois de 3 meses você deixou de canto. Isso serve para muitas coisas, né? Ah, pode ser, sei lá, um brinquedo novo quando você era criança, você ganhou aquele bonequinho do Jaspion muito louco lá e depois você parou de usar. Porque simplesmente aquilo não fazia mais sentido. Então, toda compra deve ser pensada. Não compra por impulso. Por quê? Isso aí do eu mereço porque eu trabalhei o dia inteiro,
Eu concordo com isso, né? Putz, já tem o salário, né? A gente trabalha. Aí depois vem, ganha o dinheiro. E aí, às vezes, a gente merece realmente. Mas, desse mereço e mereço, às vezes, seu salário vai inteiro no mereço, né? Então, tenha controle sobre isso, né? Pense, putz, eu como chocolate 5 vezes por semana. Se eu comesse 4, quanto isso daria de economia? Então, pequenos hábitos podem mudar a nossa rotina e nossa vida financeira, né? Então, é algo para se pensar também. E uma outra coisa. A gente, isso aqui não é nenhuma exigência, é uma ordem. Putz, você precisa de uma reserva de emergência, cara. Você precisa de uma reserva de emergência, por quê? De novo, eu sei que está repetitivo. Se acontecer alguma coisa com você, você precisa de ter uma emergência. Ah, mas eu sou CLT, a empresa paga. Não, eu acho justo isso. Acho legal. Mas nem todas as emergências são baseadas só isso, né? Então, existem emergências com seus pais, com suas irmãs, com seus cachorros, que eles não é CLT. E aí? Né? Então, sempre tem uma reserva financeira. Hoje, a gente pensa que pelo menos entre 4 e 6 meses de gasto fixo. Vamos relembrar. O que são os gastos fixos? Água, luz, energia, todos esses gastos de escola, caso você ainda esteja pagando, IPVA dividido por 12, IPTU dividido por 12, tudo bem planilhado, bem bonitinho. Tá? Então, é algo bastante interessante que você tenha pelo menos 4 meses desse gasto fixo em forma de liquidez. O que é liquidez? Aquele dinheiro que rende, mas que você consiga tirar. Por quê? Caso venha a acontecer alguma coisa, você vai ter de onde arrancar. Tá bom? Então, sempre tenha uma reserva financeira. Agora, uma pergunta que todos fazem. Como faz para a gente aumentar a rentabilidade? A rentabilidade é algo que todo mundo pergunta, mas eu quero aumentar minha rentabilidade. Legal, eu também quero, eu acho que é bastante importante e necessário que a gente faça isso. Né? Então, estude. Por que estude? Porque, assim, hoje, na terra de informações que a gente vive, a gente tem, primeiro, produtos daqueles milagrosos que vão te enriquecer em 2 anos. Claro, se alguém tivesse um produto que te enriqueceria em 2 anos, alguém falaria para outra pessoa? Eu não sei, eu acho que eu guardaria para mim, né? Ou venderia muito caro, provavelmente. Então, estude sempre os produtos. Se você gosta de renda fixa, procure os bancos que você vai investir. Se você gosta de ações, estude sobre as empresas que você está investindo. Então, estude um pouco sobre tudo que você vai investir. Então, quem emitiu o título, como é esse título? Esse daí vai pagar juros semestral? Não vai? Esse vai pegar só no resgate? Por quê? Quando você tem informação dos produtos, primeiro, você está sabendo onde está investindo, a chance de você tomar um golpe é muito baixa, né? E, segundo, você consegue selecionar o melhor produto para você. Então, é algo bastante interessante que você faça, estude. Né? Essa aqui é a clássica. Né? Não acredite em rentabilidades astronômicas. Pode ser um golpe, geralmente vindo de empresas não regulamentadas. Então, aquele primo do vizinho, da tia, que te oferece rentabilidade de 20% por mês. Olha, eu só posso te dizer que é isso aqui. Não posso falar o nome? Não sei. Mas aqui que é o nome. Ó, um que engana 3, que engana 4, que engana 6, que engana 9, que assim vai. Né? Então, é a famosa pirâmide. Né? Então, todo mundo conhece pessoas que ganharam dinheiro com pirâmide, mas também todo mundo conhece de pessoas que perderam dinheiro com pirâmide. Né? Então, a gente não tem confiança nenhuma nisso. Né? Então, não confiem nessas rentabilidades garantidas, não confiem em produtos que te dão uma rentabilidade astronômica. Né?
Coloque numa planilha de investimento e veja. Se em 10 anos você conseguiria comprar um iate com aquele dinheiro investido, provavelmente é uma rentabilidade muito, muito astronômica. Então, vá com calma, vá com paciência e invista para começar em corretoras, em bancos, que sejam, confiáveis. Né? Então, tenha sempre profissionais exímios e qualificados ao seu lado. Por quê? Inclusive, aqui tem a indicação de um muito bom. Né? É muito bom mesmo. Por quê? Se você tem, não estou dizendo só assessores ou só consultores financeiros, eu tenho pessoas, um gerente que eu confio, posso acreditar? Talvez, mas ele é uma pessoa que vai tentar te ajudar. Ele está numa grande instituição. Né? Então, ele está lá e provavelmente você não vai correr o risco de tomar um golpe de uma pirâmide dentro de uma instituição. Provavelmente, né? Não sei, acho que não. Mas assim, procure sempre o currículo das pessoas, se são pessoas confiáveis. E outra coisa, regulamentadas. Regulamentadas. Vocês que são do CREA, né? Eu fico imaginando, se alguém se apresenta como engenheiro, não apresenta nenhum documento, não tem número do CREA, não tem nada, essa pessoa é uma pessoa regulamentada? Não. É a mesma coisa para investimento. Só que as pessoas costumam achar que investimento é fácil. Isso aí, ixi, só pegar o dinheiro e investir, isso aí eu vejo no YouTube. Tá, é uma forma. Eu também posso construir uma casa olhando o YouTube? Posso tentar, né, pelo menos. Então, é a mesma coisa. Né? Isso não tira o papel do profissional. O engenheiro é preciso? Com certeza. O assessor, o consultor, o bancário é preciso? Também. Né? Então, tenha sempre pessoas exímias e de qualidade. Eu. Tenha uma diversificação de investimentos em indexadores e estratégias diferentes. Né? Então, pode falar. O Felipe de Santos, ele faz uma pergunta. Qual a dica para não cair em golpes e como identificar um golpe? Olha, golpes. Primeiro, entidades que não são regulamentadas. Então, a gente pode pegar aqui no site da CVM e do Banco Central e procurar por essas instituições. Né? Então, digite o nome da instituição, Banco Central e CVM, que são quem controla a parte de investimentos, logo já vai te trazer se é uma entidade, uma instituição financeira regulamentada ou não. Segundo, já coloque lá no Reclame Aqui, já coloque aqui, veja a reputação dessa pessoa e também a reputação dessa instituição financeira. Né? Então, o Google ele pode ser uma arma tanto para o mal quanto para o bem. A gente vai ter que saber utilizar e filtrar um pouco dessas informações para saber se a gente está tomando golpes ou não. Né? Então, segundo, é o que eu falei, rentabilidades que são muito acima do mercado. Se hoje a Selic está a 13,75% e alguém te oferece 25% ao ano, ou muitas vezes 5% ao mês, cara, isso está com cara de ser golpe. Está com jeito de ser golpe. Mas aí, eu acho que o pior tipo de coisa é porque a gente fica morrendo de medo de perder a oportunidade. Nossa, mas e se eu pôr só um pouquinho? E aí que é o jeito errado de investir. Porque eu vou te contar um segredo. A pessoa que vai te dar o golpe, ela pensa exatamente assim. Você vai pôr o dinheiro, ela vai te pagar os juros do primeiro mês. Aí você vai pôr o dinheiro, ela vai te pagar os juros do segundo mês. E aí você vai começar a pensar assim, mas não é golpe, eu estou recebendo. Oxe. Então, o que acontece? Aí você, mais esperto ainda, fala assim, mas e se eu pôr, de vez de 100 reais, 10 mil? Aí você fala assim, então eu vou pôr 10 mil, mas é só um mesinho só para ver. Aí, às vezes, o cara te dá os juros, você fala, meu Deus, eu vou ficar rico, é agora, achei a mina. Aí você vai e põe 50 mil reais. E adivinha o que acontece? O golpe.
Por quê? Quem é que é um nome para isso, né? Inclusive, é, eu acho que eles ganharam e gostaram do título de vocês. É engenharia social, né? Então a pessoa faz isso, engenharia social. Ela usa das formas sociais, das mídias sociais e das relações pessoais para te dar um golpe, né? Então é isso que a gente tem que fazer. Desconfiar de tudo, porque o dinheiro, né, é algo, volto a falar, é a troca da vida por dinheiro. Você sempre está trocando vida por dinheiro. Pode ser a sua, né, ou alguns patrões que trocam a de alguém, né, por dinheiro. Mas, ainda assim, é a troca de vida por dinheiro. Então, tenham uma diversificação de investimentos em indexadores e estratégias diferentes, curtas e longo prazo. Né? Então, o que isso quer dizer? Meu, a gente tem... né, eu acho que algumas pessoas vieram aqui para entender tipos diferentes de investimento. Muitos tipos. A gente tem CDB, LCI, LCA, COI, ações, fundo imobiliário, entre outros, opções, mercado futuro, mercado a termo. Então, eu poderia ficar aqui dando uma aula de todos os tipos de investimento que teria no mercado. E aí vocês iam chegar em casa e ficar abismado e tudo mais, mas qual que você investiria? Não sei, né? Porque cada pessoa tem um perfil, cada pessoa tem um objetivo, e é por isso que o profissional é aquele que vai tentar te ajudar. Porque, vamos supor, o Gustavo chega num assessor de investimentos e fala seu histórico, fala seu objetivo, fala seus gastos e fala onde ele quer chegar, é claro que esse assessor vai ajudá-lo a chegar naquele objetivo, que é totalmente diferente do objetivo do Felipe ou do objetivo de alguém que seja aqui. Né? Então, seria muito complicado a gente fazer uma aula só de produtos financeiros. E a aula de produtos ia ficar maçante. Informações, atrás de regulamentos e tudo mais. Então, tem diversificação de investimentos em vários tipos. Então, tem IPCA? Oh, legal, o que é IPCA? Hoje a gente sabe que IPCA, fala bastante na TV, é a nossa inflação oficial. Ah, mas também tem o pós-fixado. O que é o pós-fixado? É aquele que é atrelado ao CDI. Né? O CDI que hoje está com um valor bastante legal para quem gosta de investir. E também tem os títulos pré-fixados. Sem contar ações, fundos imobiliários e outros tipos de produtos. Então, tenham, conforme o patrimônio de vocês vão aumentando, vai crescendo, você, no primeiro slide eu falei, vai estudando e vai conhecendo novos produtos. E se esses produtos condizem com a sua, o seu objetivo e condizem com o seu risco que você quer tomar, então faz sentido você investir naquele produto. Tá? Então hoje você tem cartilhas da própria B3, da corretora, que falam um pouco sobre o seu perfil de investidor, sobre o tipo de produto e como investir naquele produto. Né? E também, só para lembrar, né, profissionais exímios e qualificados ao seu lado. Então, o que eu posso te dizer? Para você chegar na riqueza, a gente tem um caminho árduo. Se você quer pular daqui para cá, sinto muito. Provavelmente você não vai conseguir chegar na sua riqueza. Então, paciência e persistência. Só isso pode levar ao seu objetivo. E é isso. Né? Então, aquela primeira pergunta que eu falo para as pessoas, e as pessoas fazem para mim, qual é o caminho para a riqueza? Cara, é a coisa mais desanimadora quando eu respondo para as pessoas, que é isso, paciência e persistência. Por quê? É você colocar aporte todo mês, com o valor que você consegue. É você ter paciência para saber que nos primeiros 10 anos o seu dinheiro só vai dobrar. 10 anos para eu ganhar R$1, eu vou ganhar 2. Putz, mas eu sei que nos últimos 25 anos esse dinheiro vai multiplicar por 5. Então, paciência e persistência. Então, é algo que eu vejo que as pessoas ficam bem, bem tristes quando eu falo isso, mas é a verdade. Né? Não tem ponte para ser rico. Se tivesse,
Provavelmente eu estaria lá, na riqueza, né? Não estaria aqui agora, ou até estaria. Mas é algo que tem que ser conquistado todos os dias. E outra coisa que eu me pergunto, e sempre aparece também, e sempre aparece em todos os lugares, isso geralmente as pessoas que vendem apartamento, vendem produtos, eles falam para a gente, né? Que, mas a gente só consegue patrimônio se a gente se endividar. Se a gente não se endividar, a gente nunca vai conquistar nada. Então, eu financio em 420 vezes. Ou seja, 420 meses, aquela casa não é sua. Aquele bem não é seu, né? Então, isso é um mito. Tá? Se você começa a investir cedo e se você começa a pegar aqueles juros para comprar algo, ou se você tem um patrimônio que você acumulou durante um tempo, você consegue patrimônio, né? Comprar outros bens sem se endividar. Por quê? Eu já tracei aquele objetivo, eu tracei aquela meta e eu vejo que eu vou alcançar o mais rápido possível dentro dos meus parâmetros, né? Então, eu vejo que isso é bastante, é bastante necessário, né? Que a gente não faça dívidas. Porque dívidas é um dos fatores que não faz a gente enriquecer. Por quê? De vez de a gente estar recebendo juros, a gente está pagando juros. E o banco adora isso. Porque adivinha quem está enriquecendo? O banco. Então, conforme ele vai recebendo juros, ele vai enriquecendo mais. E você empobrecendo. Então, como faremos daqui para frente, né? Eu vejo o seguinte: vamos primeiro organizar suas contas. A gente tem que saber onde vocês estão gastando, onde vocês estão, onde cai tendo esses gastos a mais, onde você tem margem para gastar menos, né? E fazendo todos os registros de gasto. Então, eu vejo que o primeiro passo é esse, né? Registre todos os seus gastos. Porque só assim a gente vai conseguir controlá-los. Tá? Comece a guardar dinheiro de forma, né, metas plausíveis. Então, se hoje eu consigo guardar vai, R$50, você acha que compensa? Sim, vamos guardar R$50, porque é isso que você vai acumular para conseguir um patrimônio. Hoje, espero que daqui 5 anos todos se vejam num lugar muito melhor do que estão hoje, né? Então, vocês cresçam, seu salário cresça, e também o seu nível de aporte também alcance um valor bem mais interessante do que hoje, né? Segundo, isso aqui é repetitivo, mas é necessário. Tenha paciência e disciplina. Mas aquele mês eu não vou conseguir guardar, alguma coisa vai acontecer, não sei se eu vou conseguir guardar meus R$100, eu vou gastar, eu mereço, eu não preciso disso. Se você tem paciência e não tem disciplina, é aquele cara que faz o aporte e espera. Né? Se você só tem disciplina e não tem paciência, né, você vai aportar e ficar lá desesperadão para ver o dinheiro render. Então, tenha disciplina e paciência. Aporte todo mês e aguarde, porque a matemática é a matemática. Né? A gente colocou numa tabela. Isso vai acontecer? Sim. A gente vai conquistar, porque ela não tem como negar a matemática. Ela é isso, né? Exata. Né? Então, outra coisa. Abra conta em uma corretora regularmente regulada pela CVM e pelo Bacen. Por quê? Banco Central. Geralmente, galera, não é uma regra, mas eu vejo o seguinte: dentro das corretoras, você vai conseguir rentabilidades bem mais interessantes que em bancos. Então, não fique guardando dinheiro em banco. Por quê? O negócio do banco não é investimento. Vou falar uma coisa para você. O banco, ele não liga para investimento. Ele liga para crédito, ele gosta de emprestar dinheiro. Né? Então, nos mercados fora do Brasil, os bancos eles têm como papel principal, né, só emprestar dinheiro.
No Brasil, a gente até tem uma mistura de financiamento com investimento, com tudo. Mas lá fora, os bancos ficam com os créditos, né, emprestar dinheiro, e as corretoras com os investimentos. Mas isso tem mudado aos poucos. Então, qual a diferença de uma corretora para um banco? O banco ele é como se fosse uma loja. Na loja, vou usar uma marca aqui, então, na loja do Gustavo, você vai ter produtos do Gustavo, tênis do Gustavo, tudo com o meu nome, bonitinho. Mas agora, se eu estou numa corretora, a corretora é como se fosse um shopping. E dentro de um shopping tem várias lojas. Então vai ter a loja do Gustavo, a loja do Felipe, a loja do Lucas, a loja do Pedro. E lá você vai conseguir comparar. Putz, mas o tênis do Gustavo é muito feio, mas o tênis do Lucas é muito bonito. Então eu posso conseguir o mesmo produto, só que com diferentes rentabilidades, eu tenho uma comparação. Então, abra contas em corretoras e veja a diferença. Tá? Veja como investir, veja as taxas e sinta a diferença. Temos uma outra pergunta do chat, o Gabriel Pereira, de São Carlos. Ele queria poder entender como funciona um COE. Um COE. O COE ele é um produto mais estruturado, né? Então, ele é uma forma de você alcançar riscos, né, tipos de investimento com risco, sem perder o principal, que seria o dinheiro investido. Então, você alcança produtos alternativos, né, produtos que trazem risco para a carteira, só que ele tem o capital protegido. Né? Então, eu vejo que é assim. Ah, mas COE ele é um produto extremamente queimado, meu tio já perdeu dinheiro com COE. Não, realmente, isso é real, já aconteceu bastante, mas hoje a gente tem produtos de diversos perfis que você alcança aí, urânio, bolsa americana vezes dois, então tudo que a bolsa subir você ganha duas vezes, mas você tem o seu capital inicial protegido. Então, o que acontece? Você investiu 10 mil, você quer correr o risco de uma bolsa americana. Ah, mas a bolsa ela pode cair. Não importa, o COE ele funciona como uma proteção para você que garante aqueles 10 mil investidos. Então, é uma alternativa bem interessante para quem quer ter um investimento de risco sem que corra o risco de perder o capital investido, inicial investido. Tá? Então, é basicamente isso. Então, outra coisa, procure vídeos e aulas e coisas que abordem esse assunto. Então, onde eu vou alcançar? Livros, vídeos no YouTube de pessoas qualificadas, vídeos institucionais, que são aqueles que são feitos pela própria corretora ou até pelo próprio banco. Lá, eles vão ter uma apostila de como investir, de como você alcançar aquele investimento, qual a rentabilidade, o que ele traz de risco. Então, é importante que você abra a conta e veja esses vídeos para que você consiga entender um pouco sobre aquele investimento. Né? Então, tenha esse tipo de relação de estudo. Né? Então, a riqueza ela requer estudo, assim como tudo. Nada na vida é alcançado só com o primeiro esforço e por lá fica. Então, a riqueza, o investimento, o patrimônio, requer que você sempre continue estudando sobre investimento. Tá bom? Procure profissionais comprometidos e idôneos. Então, eu tenho que insistir nisso, né? E fico aberto para perguntas antes de começar um pouco sobre a questão de como a gente tem visto o cenário, como a gente tem visto, como a gente vê o risco global, a Bolsa Americana, um pouco sobre o Brasil. Por quê? É algo que também surge um pouco de curiosidade. As pessoas elas vêm procurando um investidor porque o partido político X ganhou a eleição, ou Y, e o que eu vou fazer com o meu investimento? As coisas mudam? O que eu posso fazer para me proteger ou para ajudar ou N coisas? Então, caso vocês tenham perguntas, abro aqui para vocês fazerem.
Tá? Senão a gente continua para essa parte mais de uma visão que a gente tem do futuro. Ninguém? Tá bom. Então, vamos lá. O que, que a gente tem visto? A gente tem visto uma visão um pouco... que o mercado global tem uma forma meio pessimista de ver o que as coisas estão acontecendo. Por quê? O que tem acontecido? Primeiro, um cenário de juros altos. O que isso implica? Isso implica num desaquecimento da economia global. Né? Então, isso quer dizer, provavelmente, uma recessão global. Né? Então, quando o juros está alto, as pessoas param de pegar dinheiro emprestado, param de consumir. Porque, primeiro, eu não vou pegar dinheiro emprestado. Segundo, eu prefiro deixar o meu dinheiro aplicado rendendo do que comprar alguma coisa. Agora, se ele não está rendendo nada, as pessoas têm como ideia de que é melhor gastar aquele dinheiro do que render juros. Né? Então, é muito cauteloso, né, perante a visão dos Estados Unidos. Né? E aconteceu uma coisa muito, muito louca, que começou a surgir problemas nos bancos americanos. Vocês ouviram falar da quebra dos bancos americanos? Por quê? Primeiro, lá os juros, a diferença entre investimentos de um banco e de outro, e crédito, é muito baixa. Porque lá não é igual ao Brasil. Brasil, se eu perguntar assim, me cite 20 bancos brasileiros, provavelmente você não vai conseguir falar 20 bancos. Você vai falar os 5 maiores e vai pensar, vai sair um sexto, um sétimo, mas vai parar. Lá não. Lá tem, salvo engano, mais de 2 mil bancos. Então, a competição entre os bancos, elas são muito, muito mais sensíveis a qualquer mudança de juros. Então, isso tem mostrado muito com essa quebra. Né? Então, teve um banco bem conhecido, suíço, né, que começou a apresentar um problema, e também aquele americano que acabou tendo que fechar suas portas. Né? Então, qual é o medo? De que isso se espalhe para todos os lugares. Né? Então, é bem sobre isso. Tá? Outra coisa, ao mesmo tempo que isso acontece e mostra que tem sido ruim esses juros altos, os Estados Unidos ainda continua com uma inflação acima do esperado. A inflação acima do esperado, deixa eu te explicar rapidamente como funciona. Quando a inflação está muito alta, uma forma do governo controlar a inflação é diminuindo o consumo. E como que você diminui o consumo? Acabei de falar para vocês, aumentando juros. Então, e aí o governo americano fica naquela. É preferível eu deixar a economia com uma inflação alta e os bancos quebrarem, ou eu abaixo os juros e tenho que salvar os bancos para não acontecer um risco sistêmico. Né? Então, perante a isso, né, a gente tem visto algo muito sobre essa questão de juros altos versus quebradeira dos bancos. Né? Pode falar. O David Silva, ele tem uma pergunta. Tem alguma área da engenharia para investir rentável? Áreas na engenharia para investir. Olha, o que a gente tem hoje nas áreas de engenharia para investir? Primeiro, a gente tem investimentos em infraestrutura. Né? Então, a gente tem FIPs, né, que a gente chama, que são investimentos em participações de infraestrutura, energia renovável. Agora, eu entendo assim, se for uma área específica que ele quer começar a investir, no sentido assim, eu quero estudar engenharia numa parte que trata sobre investimentos. Aí a história é um pouco mais complicada. Você vai ter que fazer um curso e certificações para chegar para investir, né? Para começar a ser alguém do mercado financeiro. Né? Começando por certificações bancárias, certificações de agente autônomo, assessor autônomo. Mas assim, dentro da engenharia, o que você pode investir nesse sentido? Primeiro, empresas de engenharia. Quais são empresas? Construtoras. Então,
essas bem conhecidas de prédios populares, como MRV, Cirela, e entre outras. Né? A gente pode investir em ramos de energia, né? Então tem bastante no ramo de energia, né? Então, dentre as ações, tipo Taesa, tipo CPFL, entre outras, ou também nesses fundos de participação que são de infraestruturas. Então, eles vão construir um bem mesmo. Então, eles pegam um investimento coletivo e vão construir uma melhoria para todos as pessoas e depois entrar em alguma licitação do governo, alguma coisa nesse sentido. Tá? Obrigado, Davi. Então, sobre a visão dos Estados Unidos, seria muito parecida com uma visão que a gente está tendo agora sobre o Brasil. A Selic está muito alta, concordam? Isso é muito bom para quem tem dinheiro investido, mas muito ruim para quem precisa pegar dinheiro emprestado. Né? Então, no cenário nacional, a gente tem visto que... tem acontecido a mesma coisa. A gente tem visto uma Selic alta, porém a inflação, vocês devem ter percebido que não está baixando os preços. A gente está vendo algo que, por mais que a Selic esteja alta, os preços continuam crescendo, claro, muito menores que 2021, 2020, que a gente viu um boom de carro seminovo subindo 40%, alimentos subindo 100%. Mas, ainda assim, todo mês a gente tem visto é 10 centavos aqui, 20 centavos ali, só que isso dá uma diferença. Né? Então, o que tem acontecido? Juros altos e não está conseguindo controlar a inflação, isso começa a preocupar o governo. Né? E o que acontece também? Ao mesmo tempo, a gente ouve que o gasto público tem aumentado, o social, né? E isso faz com que gere mais dinheiro no mercado, como que é uma forma de controlar, aumentando a Selic. Só que, ao mesmo tempo, a gente vê uma briga entre Senado, os deputados e presidente pedindo para que abaixe a Selic. Então, também fica esse impasse entre Selic alta para controlar a inflação ou Selic baixa para tentar controlar a governabilidade do presidente. Então, fica bem, bem complicado. Então, a gente tem visto bastante nesse cenário que algo está, né, tá acontecendo, nesse sentido, uma briga entre poderes para ver se mantém a Selic alta ou não. As coisas podem melhorar com esse novo arcabouço fiscal que saiu essa semana passada, né, de uma tensão do governo para tentar controlar esse gasto do governo mesmo, para ver de onde vai tirar os programas sociais e onde a gente vai conseguir controlar, em que ano e tudo mais. E também, como a gente vê essa queda? A gente não vê uma queda tão brusca agora em 2023. Então, a gente vê que no final de 2023, a gente pensa em 12,75, né? Então, ainda assim, uma Selic alta. Então, vai demorar bastante tempo para a gente começar a ver uma queda de Selic. E, no final de 2024, ainda 10,25. Então, o que isso acontece? Provavelmente uma recessão global e também um PIB bem pequenininho do Brasil. Né? Então, isso pode acarretar em muitas coisas nesse sentido. Tá, então, talvez consumo baixo, não sei se a gente vai conseguir controlar a inflação, então tem tudo isso que a gente tá pensando. Tá? Por último, como podemos ajudar vocês? Que eu acho que é a última parte mesmo. Então, como a gente pode ajudar? A gente tem esse curso aqui, tá, que ele vai... que é do Nikola Tesla, a instituição que nos convidou para cá. Né? Então, tem um curso, claro, que vai falar um pouco mais sobre produtos de investimento. Então, lá talvez seja algo mais específico para vocês. Né? Então, algo mais nesse sentido. No sentido de papel de assessor de investimentos, a gente tem, primeiro, auxiliar o controle de investimentos. Então, a gente disponibiliza planilhas, ajuda a encontrar gastos, formar a poupança. Tá? Poupança, meu Deus, eu estou cometendo um pecado. Não, poupança no sentido de acúmulo de dinheiro, tá? Não poupança.
Só para deixar claro. Outra coisa, como a gente pode ajudar você? Educação financeira. Procure a gente para aprender sobre investimento. Não tenha vergonha, porque a gente, vamos dizer assim, somos especialistas de investimento. Então, certificados, qualificados e espero que exímios. Né? Então, bastante comprometidos com o enriquecimento das pessoas e também que elas alcancem as metas delas. Então, eu acho bastante interessante por causa disso. Ainda mais, outra coisa, a gente auxilia a alinhamento de metas com sonhos. Né? Ver se é plausível, não é. Ah, meu, eu acho que você está colocando uma meta muito fácil para você, ou você ganha 20 mil e quer juntar 100 reais por mês, aí fica difícil. Então, a gente auxilia nesse controle, né? Auxilia vocês a definir essas metas e chegar nesses objetivos. Então, beleza, é bastante legal. E outra coisa, aproximar seus investimentos do perfil, né? Putz, meu primo ganha 100% em ações por ano. Legal, mas eu não quero correr risco. Então, o nosso papel também é auxiliar você a aproximar o seu perfil de investidor, que pode ser conservador, moderado, agressivo e tudo mais, a tudo isso. Então, nosso papel é esse, aproximar, te ajudar a formar o seu patrimônio e alcançar a sua riqueza. Então, procurem a gente, procure profissionais, não estou falando só de mim, mas eu acho que eu falo por toda essa classe de investimentos, por toda essa classe de pessoas que falam. E, é claro, não procure pessoas que não são regulamentadas, né? Porque é o que eu estava te falando. Pessoas hoje gostam e adoram dar um golpe. Né? Aqui tem meus contatos, tá? Caso surja algumas dúvidas sobre... Eu quero saber, Gustavo, você pode me disponibilizar aquela tabela para eu ver se eu vou chegar no meu objetivo? Pode me mandar uma mensagem a qualquer momento. Eu vou enviar para vocês aquela tabela, tá? Para você ver. Você coloca a sua parte inicial, você coloca quanto de dinheiro você quer guardar e a gente vê se vai conseguir ou não chegar no seu objetivo financeiro. Né? Então, o e-mail, tenho dois e-mails, né, o pessoal e o da Reserva Capital, que é onde eu trabalho, sou sócio, né, o telefone, Instagram, já uso mais para as minhas fotos, tá? Então, onde eu posto minhas fotos, onde eu trabalho com a parte de artista mesmo, tá? Mas o LinkedIn eu prometo que é algo profissional, então lá é mais certo, tá bom? E a típica frase para encerrar, que é aquela, né? Gosto de encerrar com uma frase clichê, um amigo meu falou que é bom, então vou encerrar assim. Alguém está sentado na sombra hoje porque alguém plantou uma árvore há muito tempo. Então, para você plantar a sua árvore e você colher os frutos daquela árvore, vai tempo. Então, o cara que pensa que a riqueza dele vai surgir do nada, de forma espontânea e tudo mais, sinto muito. Ele tem que plantar a semente, regar a semente, depois que ela nasceu, cuidar, para que não pegue nenhuma praga, e depois, por último, quando aquela árvore está forte, linda, viçosa, bonita, você colhe o fruto. Antes disso, não tem como adiantar o processo. Temos uma pergunta da Amélia Cunha. Ela pergunta assim, corretora ou banco, qual é a melhor para investir? Olha, como eu disse hoje, os bancos brasileiros eles têm como carta maior o crédito. Eu, particularmente, acho que dentro das corretoras você vai conseguir produtos, os mesmos produtos que são oferecidos no banco, com os mesmos riscos. Lá na corretora não tem o poupança, mas você tem um CDB de um banco grande lá, te oferecendo uma rentabilidade maior. Né? Então, dentro da corretora, por que eu indico a corretora? Vou explicar por quê. Dentro da corretora, você tem, primeiro, produtos diversificados de vários bancos, né? Sem priorização daquele banco. Então, desculpa, Banco do Brasil, mas se você vai no Banco do Brasil e o Banco do Brasil vai te oferecer CDB do Banco do Brasil, LCA do Banco do Brasil, Fundo de Investimento do Banco do Brasil. Agora, se você está na corretora, vou utilizar a que eu faço parte, XP,
Você vai ter CDB do Banco Pan, CDB do Banco BMG, CDB do LCA da Caixa, LCI do Bradesco, LF do Bradesco. Então, você tem produtos de vários bancos unificados dentro da plataforma. Então, para mim, faz mais sentido cá dentro de uma corretora por você ter possibilidade de comparação. Então, se, vamos supor, se o CDB da Caixa está pagando 10 e o CDB do Banco do Brasil está pagando 11, ganhou o Banco do Brasil, eu vou no Banco do Brasil. Então, agora, é isso. Eu vejo que hoje corretora ela tem sido bastante mais influente, né, e mais diversificação de produtos. A Nil Silva, criptomoeda é um bom modelo de investimento? Olha, é que assim, não existe mau modelo de investimento. Eu acho que criptomoeda é algo disruptivo, né? Então a gente não tem muitos tempos, né, históricos para saber qual o destino que vai acontecer. Eu acho que assim, é algo que vem para ficar, que é algo que vai influenciar a nossa sociedade, né? Algo que vai ficar, que não tem regulamentação ainda, mas é uma forma de diversificação. Eu investiria em visto em cripto? Sim. Ah, mas quanto eu devo investir? Depende do seu perfil, né? Se o seu perfil for agressivo, você não vai, mesmo sendo o mais agressivo de todos, eu não colocaria mais do que, sei lá, 5% de investimento em criptos. Por quê? Como é algo muito volátil, o que é volátil? Ele oscila muito de valor. Então, uma hora você está ganhando 10 mil, uma hora você está perdendo 5 mil. Então, você fica lá, não sei o que está acontecendo. Mas, assim, eu acho um bom investimento, mas é algo que tem que ser colocado com bastante rigor na sua carteira, né? Com bastante cuidado e com bastante estudo, assim como todos os outros investimentos. Estudar o que eu estou investindo, por que eu estou investindo. Existe hoje, se eu não me engano, sei lá, 50, 60 moedas. Então, a moeda que eu estou investindo é condizente com o risco que eu quero tomar? Porque dentro das criptos também tem diferentes riscos. Eu quero, tanto que aconteceu a quebra da Luna, uma moeda virtual, ela foi de sei lá, 5 dólares para zero num dia. Então, quem tinha dinheiro investido perdeu dinheiro. Então, a resposta é sim e não. Depende de como você quer investir. Mas eu acho que é necessário a gente pensar sobre as coisas de investimento futuras. Então, acho que sim, que deveria ser, mas deve ser pensado sobre o seu perfil de risco. Se é algo que você tolera perder dinheiro. Né? Que é algo que, assim, hoje, 99% dos clientes que a gente tem, eles chegam na gente falando assim, ah, eu sou muito agressivo, sou muito, pode investir no que você quiser. Aí perde 20 centavos, ele me liga. Fala, pô, mas 20 centavos? Você não falou que eu ia perder 20 centavos? Mas isso acontece. Então, assim, perfil de risco é sempre necessário a gente seguir. Então, só para encerrar, enfim. Mais alguma pergunta, pessoal? Boa noite, sou o Lucas, engenheiro de energia. Tenho uma pergunta meio que pessoal. Quais são as principais ferramentas que você usa para o seu controle financeiro? Meu controle financeiro. Eu uso a famosa e clássica Excel. Porque no Excel você vai ter... você consegue planilhas, né, já inclusive montadas para mim, que eu já fui montando, eu fui adaptando a essas, que tem os meus gastos mensais, e eu consigo ter um resumo daquilo. Né? Então, o controle financeiro do Gustavo hoje, ele é basicamente, quem me conhece sabe, feito por cartão de crédito. Por quê? Vou comprar uma bala, eu compro no cartão. Desculpa, mas eu quero no crédito. Desculpa, mas é o que eu consigo, porque eu tenho um controle na fatura. Só que, ao mesmo tempo, você tem que saber que é uma dívida que você não vai pagar naquele momento. Então, todo o dinheiro que eu gasto dentro do crédito, eu tenho guardado dentro de um investimento. Então, é um lastro, né? Lastro é uma compensação que eu tenho de um dinheiro que eu gasto com o dinheiro que eu guardo. Então, chega na hora de pagar a fatura, eu tenho exatamente o dinheiro que eu gastei em lastro. Mas eu sugiro você fazer por Excel, mas hoje tem diversos aplicativos que te auxiliam nesse cuidado de gastos e controles. Obrigado, Lucas.
Mais alguém? Podemos encerrar, então. Então, agradecemos ao professor Gustavo pela bela palestra ministrada. Antes de encerrarmos, gostaria de solicitar que todos os participantes, tanto presencial quanto online, que respondam nossa pesquisa sobre as iniciativas do CREA São Paulo Capacita. Queremos ouvir as sugestões de vocês. Para isso, é só apontar para a câmera, para o QR Code que está na tela, e acessar nossa pesquisa. Vocês também vão receber um e-mail com o link para participar. E para o pessoal que nos acompanha online, o link está nos comentários. Agradecemos a presença de todos e nos vemos no próximo CREA São Paulo Capacita. Boa noite.